Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Ô, Mordinha! Ô, Mordinha, você tá mimindo? Não, eu tô aqui só pensando no que vai ter pro almoço. O que será que a mamãe plantou de bom? Ô, Mordinha, você sabe que hoje não tem almoço aqui? Por quê? O que que aconteceu? A mamãe falou que é pra gente ir no restaurante. No restaurante? E lotar a pancha lá? É, papapá, agora no xixi é pra lotar a pancha, né? Que você acha aí, criança? Você acha que eu vou poder lotar a minha pancha lá no restaurante? Eu acho que é só pra comer pouquinho, modinha. Não, não, acho que é pra lotar a pancha. Ei, você aí, você por acaso é minha criança, é? Quê? Você não me conhece? Só é minha criança quem se inscreve no nosso canal. Então já se inscreve e ativa o sininho. Mas Luísa, pra ir no restaurante tem que ter dinheiro. Sim, é verdade. A mamãe deu um dinheirinho pra gente. Olha aqui, amantinha, esse dinheirinho é pra gente ir no restaurante. Bem, se é assim, eu vou correndo pro restaurante. Correndo, eu vou demorar muito pra chegar. E pode chegar gente lá e comer a comida toda. Eu acho que eu vou de ombros. É, mas de ombros acho que não vai dar, porque vai ter muita gente no ombro. E se tiver cheio, lotando... Ah, já sei, eu vou com a minha motoca. Vem, Luísa, anda logo, Luísa. Ai, minha mãezinha, eu não sei andar de motoca. Senta aí, abestada. Chegando, eu tô chegando. A gente tá chegando, Luísa, olha no restaurante. Ai, até que foi bom andar de motinha. Não falei pra você, Luísa, sou uma pilota maravilhosa. Como será que é o nome desse restaurante? Criança, me ajuda a ler ali. Eu ainda não sei ler direito. O que que tá escrito ali? Quê? Quê? Hã? Restaurante coma muito? Me dei bem. Boa tarde, meninas. No que eu posso ajudar vocês? Moana! Todo mundo acha que eu sou a Moana, porque eu sou parecida com ela. Mas eu não sou a Moana, eu sou a Joana. Então tá, né? Quer se disfarçar? Vamos cair aí na brincadeira. Então, dona Joana, nós viemos aqui hoje pra comer. É, eu imagino, porque aqui é um restaurante. Pode se sentar naquela mesinha ali. Já tô gostando. Já tem até umas coisinhas ali pra gente comer. Meninas, eu serei a sua garçonete no dia de hoje. Ali nós já temos alguns macarrons. E vocês já podem comer para abrir o apetite. Abrir o apetite muito me interessa. E será que aqui tem macarrãozinho? Nós temos um cardápio muito grande. Você pode escolher o que quiser. É, Luísa, aqui fala outra força à vontade. Então, para começar, o que vocês vão querer? Eu vou querer um suquinho e um macarrão daquele ali. Um suquinho de kiwi pra você. Eu também quero suco de kiwi. E um pouco pra você também. Ô, dona Joana, agora nós queremos bala. Bala? Mas aqui não tem bala. Ali tá escrito que é pra comer muito, então eu quero bala. Ai, meu Deus, o que eu não faço pra deixar um cliente satisfeito? Vamos lá, lota aqui meu pato de bala. Prontinho, prontinho. Agora é sua vez, senhorita. Só sobrou um pouquinho. Acabou. Ei, senhorita Joana, tô prestigiando dos seus serviços. O que foi? O que aconteceu? Eu tô prestigiando de mais comida. Mais comida? Mas você já comeu muito. Traz pra mim toda a comida que você tiver lá na cozinha. Ai, meu Deus, que dia! Eu trouxe pra vocês um macarrão de espinafre, vocês gostam? É claro que a gente gosta, Joana. Manda pra cá! Ai, eu vou enlouquecer! Já acabou toda a comida da despensa! Que macarrãozinho de lixo! Mas eu já tô com a barriguinha cheia, mandinha! Já? Você já anotou seus estômagos? O meu tá vazio ainda. Ei, dona Joana! Mas o que foi que está acontecendo aqui? Eu prestigio demais, papá. Mas você já comeu tudo que tinha. Mas ali tá escrito coma muito.
Mas você já comeu um montão! Meu Deus, socorro! Agora vê se pode, criança. Tá escrito ali, coma muito. Você acha, sim, que eu devo comer mais? Quer vir aqui pra mim saber? Ah, enquanto isso, eu acho que eu vou levar uma marmitinha. Já que me expulsaram do restaurante, eu vou levar aqui minha bolsinha. Só umas coisinhas básicas que sobraram do almoço. Ei, mas e você aí? Não vai rapando fora não, hein? Pode ir dando nosso like, porque senão você nunca mais vai receber os nossos vídeos. Um beijo! Ai, que estômago lotado. E até o próximo vídeo!